Salve galera, bem-vindos a mais um vídeo do canal. Eu sou o Marcos Ventura e esse é o canal Bora Aventura. Bom galera, como prometido para vocês aí, eu vim explicar um pouco sobre a plataforma que eu usei para conseguir esse trabalho voluntário aqui no hostel. Olha o hostel aí, ó. O hostel hoje tá fechado, hoje é segunda? Segunda-feira, hoje é segunda-feira, o hostel tá fechado. Fecha segunda, terça e quarta. Deixa eu dar ver pra cá um pouco. Fecha segunda, terça e quarta e funciona quinta, sexta, sábado e domingo. Bom galera, eu tava querendo fazer um trabalho de voluntariado. Na verdade eu tava procurando na internet como viajar barato. Como viajar barato e tal, tal, tal. Procurei. Aí eu conheci a plataforma Worldpackers. Aí eu comecei a pesquisar um pouco sobre ela, baixei a plataforma no celular, comecei a ver e tal, ver daqui, ver dali, ver um relato de uma galera que fazia isso daí, ver uns vídeos, umas coisas, e decidi optar por ela, pra ver se funcionava realmente. Aí a plataforma é paga, tá? Você paga R$210 por um ano. Eu juntei essa grana, paguei esses 210 por um ano. Fiz lá tudo certinho. Aí tem uns cursinhos que você faz lá com eles. Eu fiz esses cursinhos tudo e tal para melhorar. Aí comecei a mandar solicitação para anfitriões. Anfitriões é o quê? Por exemplo, é o dono desse hostel aqui. Ou pode ser um hostel, pode ser uma pousada, pode ser um camp, pode ser um hotel. Ou uma casa que aceita viajante, tudo. Aí beleza, comecei a mandar. E qual que é esse sistema? Você manda que nem, por exemplo, vou dar o exemplo daqui, tá? Que é mais fácil, que eu já tô aqui. Eu mandei uma solicitação pra cá, coloco o porquê que eu seria útil e tal, tal, tal. E lá na plataforma você vê o que o lugar pede. O hostel aqui tá precisando de pessoas pra ajudar ou na recepção, ou na manutenção, ou na limpeza e tal, essas coisas assim. E você trabalha 5 horas, né? Tem uma média de horas, não pode passar de 32 horas semanais, tá? Mas tem lugar que é 20 horas, tem lugar que é 25 horas, tem lugar que é 24 horas, depende do local. Aí eu mandei pra cá, tava pra trabalhar 5 horas por dia, e depois você tinha o dia livre, tá? Você trabalha, por exemplo, eu vou trabalhar no café da manhã. Café da manhã tem que começar mais ou menos... Tem que servir o café da manhã às 7h30. Eu começava às 6. Então 6, 7, 8, 9, 10, 11 horas acabou o café da manhã. Acabou o meu trabalho. Eu tenho o resto do dia todinho livre. Ah, que nem... Agora, quando eu cheguei aqui, eu tava meio sem o que fazer, que eu cheguei no domingo. Então, no domingo à tarde, então já tava encerrando o dia, tal, tal, tal. Cheguei aqui, era pra mim chegar realmente na segunda. Só que com o tempo aqui em Matinhos ficou feio pra caramba, vocês podem ver no vídeo lá, de quando eu cheguei aqui em Matinhos. A noite já começou a chover e tal, dá uma garoa, ventar bastante, até tomei aquele banho na praça lá. Aí, no outro dia, o tempo tava realmente feio. Chovendo, parava, garoando o dia inteiro e tal, que foi aquela saga lá pra pegar aquele ônibus de graça que tem aqui na cidade. Mas tudo bem. Aí eu mandei pro dono aqui, que é o Will, um cara de gente boa, gente fina. E eu falei pra ele, falei, ó, Will, e tal, eu já tô aqui na cidade, né? Eu posso chegar no hostel hoje ou eu tenho que chegar amanhã e tal, porque é o meu primeiro voluntariado assim pela plataforma, então eu não sabia como é que era. Aí ele falou, não, se você quiser ir pra lá hoje, pode ir, tudo bem, não precisa chegar amanhã não, você já tá por aí. Aí eu peguei e vim pra cá no domingo, pô, me salvou. Senão eu ia ter que arrumar um outro barraquinho daquele pra dormir lá, um duplexzinho pra dormir lá, um sobradinho. Aí eu peguei e vim pra cá no domingo, então quer dizer o quê? Segunda, terça e quarta eu já não fiz nada. Só que, pô, quem me conhece aí sabe, ficar assim parado, olhando e tal, não é muito minha praia. Então na terça-feira... Eu já peguei, já fui, fiz aquele trabalho lá do mosaico lá fora para arrumar a calçada. Aí já deu uma força lá. Aí deu uma varrida aqui no rosto, eu troquei os lixos tal, e joguei lá para fora. Tentei dar uma organizada, uma força para não ficar parado, porque tem uma galera aqui que já tava trabalhando. Aí tudo bem.
Mas realmente eu comecei o meu trabalho mesmo, aí fiquei uns dias sem fazer nada e tal, o tempo também estava meio ruim e tal. Aí conversei com o Will, ele também teve uns problemas de família, umas coisas e tal, aí ele ficou um pouquinho ausente. Mas tudo bem, depois que ele apareceu, conversei com ele e tal, fui bem recebido pra caramba. Aí ele me passou, falou: pô, vou te colocar na recepção. E daí foi no vídeo lá que eu comecei realmente. Aí eu já sabia realmente o que que eu ia fazer. Aí eu fiquei na recepção e meu horário era das 5 às 10 da noite. Quinta, sexta, sábado e domingo. Durante esses 4 dias eu estaria na recepção desse horário, essas 5 horas. Aí fazer check-in, fazer check-out e receber da galera que chega e pá, e essas coisas. Entregar a chave, controle do ar-condicionado para os quartos e tal, isso aí, apresentar o quarto. Aí apresentei o hostel também para uma galera que veio aqui, porque aqui também funciona como day use. Pessoa paga ali, eu não sei o valor direito, mas deve ser 35, R$ 40 e tal. E passa o dia, pode usar piscina, os banheiros, chuveiro, toda a estrutura que tem aqui no hostel. Aí tem o bar ali, né? Que eu vou pegar no bar também qualquer dia desse, eu já fiquei sabendo aí. Então, aí foi isso. Mandei a solicitação aqui pro hostel, o Will que leu a minha solicitação. Você escreve lá um textinho, responde algumas coisas sobre o que você sabe fazer, quais suas habilidades e tal, sua disposição, sua disponibilidade de horário. Aí eu mandei para ele, ele falou: pô, gostei do seu perfil e tal, tá aceito. Ele me aprovou. Isso com um mês antes, bem antes daquela viagem do Mato Grosso. Então, a minha intenção era terminar a viagem do Mato Grosso e já vim direto para cá. Tanto que eu tive que voltar para Mogi por causa de uns papéis da minha avó, que ela faleceu, e eu assinei o atestado de óbito, essas coisas, no dia do falecimento. Aí eu tive que voltar para Mogi, do Mato Grosso para Mogi, porque só eu poderia retirar. Então, aproveitei, voltei. Aí montei uma bolsa, que eu tava com duas bolsas, uma de colocar atrás e a outra com os equipamentos na frente, tudo. Aí eu falei: pô, agora eu vou levar menos coisas, vou levar mais roupa e vou levar tudo numa mochila só. Tanto que vocês viram lá, eu tô com a mochila, com a barraca, com o colchãozinho. Roubaram meu colchonete lá no Mato Grosso. Do Sul. Vou falar Mato Grosso do Sul, tá? Porque teve uma galera que deixou nos vídeos aí: ah, você falou que tava na divisa do Mato Grosso, não fala Mato Grosso porque a galera não vai gostar de Mato Grosso, tem que ser Mato Grosso do Sul. Eu falei: ah, então tudo bem. Então, daí Mato Grosso do Sul. Aí voltei para casa e uma semana depois já ia dar a data, porque senão eu ia voltar para Piracicaba, e de Piracicaba eu deixei uma semana, uma lacuna de uma semana, porque a minha intenção era vir aqui pro Paraná já pedindo carona e tal, essas coisas. Aí, como eu voltei para Mogi, eu fiquei meio distante das BRs, né? Aí eu ia ter que pagar para chegar nas BR, eu ia ter que arrumar carona para chegar nas BR. Aí pode ser que demorasse e tal, e pô, já tava meio que um pouco aqui em cima. Aí eu resolvi pagar a passagem e tal, e fiz uns trâmites aqui, entrei nos aplicativos, umas coisas, baixei uns aplicativos aqui. Tem um que nem o Giro, tem um aplicativo que o nome dele é Giro. Aí, pô, é mó moleza pra você conseguir desconto em passagem e tal. Aí eu consegui uma passagem até Curitiba por R$ 55. E depois fui na assistente social. Aquela galera, aquele lá que tá no vídeo que eu cheguei em Curitiba. Quem não viu ainda, eu vou deixar no card aqui em cima. Vocês dão uma olhada lá pra vocês verem. E eu vou deixar no card também o dia da chegada, aqui em Matinhos. Então é isso. Aí ficou estabelecido de eu trabalhar 5 horas nesses 4 dias, trabalhar 5 horas na recepção. E é tranquilo. Tem o quarto dos Packers lá, né? Que é a galera que vem pra cá. O masculino é ali, o feminino é lá em cima. Não lembro se eu mostrei pra vocês, mas se eu não mostrei, eu vou mostrar depois. Aí, é, porque o quarto da feminina a gente não pode nem chegar lá perto. Eu falei: ah, pra mim tá tranquilo. Não vou passar nem na porta lá. Fica bem lá em cima, é legal também. Onde ficam as mulheres que vêm pro voluntariado. Elas ficam no quarto lá e os homens ficam aqui. Aqui a gente fica aqui na cozinha, que é a cozinha aqui naquela portinha do canto lá, é onde fica o quarto masculino. Aí tem mais outras pessoas aqui também, tem um casal de argentino que tá lá nas cabanas, tem um outro casal também, que eu não lembro de onde que eles são, o Neto com a namorada dele, que foram embora hoje, e o André que tá comigo, só tá nós dois lá no quarto.
Aí é isso, eu paguei esses 210 e a plataforma WordPerks ela coloca você em contato com todos esses donos de hostel, hotel, casa, camping, todo lugar. E o sistema é o quê? Você vem e trabalha por em troca de comida, né? E hospedagem. Aqui eu consegui o café da manhã e o almoço e a hospedagem. Tem umas bicicletas ali que tá quebrada, mas eu vou arrumar aquelas bikes ainda para nós fazer um rolê. Aí tem aquelas bicicletas ali, que eu vou dar umas mexidas nela, tem duas bicicletas, tem prancha de surf, aí ali tem mesa de pimbolim, tem mesa de bilhar, tem mesa de ping-pong e tal. E é isso aí, você usa todas as dependências, tem Wi-Fi lá no alojamento, tem Wi-Fi do bar, tem Wi-Fi do quarto, tem Wi-Fi da recepção, então tem pulseirinha. Como eu não vou sair, eu deixei a pulseirinha lá dentro. Vai ter uma pulseirinha para você abrir o portão. Você pode sair, voltar a hora que você quiser, sem problema. E você usa todas essas dependências. A piscina, você pode usar a piscina, você pode usar tudo aqui do hostel. Tudo. Tá? Aí você quiser, quer fazer uma janta, quer fazer alguma coisa? A cozinha tá lá, a cozinha comunitária tá lá. Tá? Aqui, você tem o café da manhã e o almoço. Tá? O almoço você tem que cozinhar. Tá? Ele dá lá, ele coloca as coisas lá, ovo, arroz, feijão e tal. Ele coloca de tudo para você usar lá na cozinha. Arroz para você fazer, para todo mundo. Quem quer cozinhar, cozinha. Café da manhã você vai na padaria, você pega lá o pão todo dia. Você só chega lá, pega o pão, assina e traz. Aí ele põe manteiga, põe os negócios tudo, pó, tem tudo, açúcar, toda a estrutura lá. Aí você tem que cozinhar, toma um café e tal, depois você vem, faz seu almoço, a janta, se você quiser fazer alguma coisa, aí é com você. Tá? Mas geralmente eu fiz, deixo um pouquinho pra janta, quando eu janto, não tô jantando muito. À noite tô meio lá pra jantar. Mas é isso aí. E eu mandei para vários lugares. Teve um outro lugar também que me aceitou, foi em Arraial do Cabo. Só que era para ficar só. Eu precisava de uma semana e meia, 2 semanas. Não ficar muito garrado também, sabe? Aí ela falou: como você não tem nenhuma avaliação e eu tô precisando, você pode vir. Tá? Se você tá se comprometendo mesmo e tal, você pode vir. Só que eu só tenho 4 dias. E aí não tinha café da manhã, não tinha almoço e tal. Eu falei: pô, aí ele aceitou aqui com café da manhã e almoço, então eu resolvi vir pra cá. Mas no mais é isso. Quem não conhece a plataforma, pô, vai lá. Paga R$ 210, conhece. Porque, tipo, mano, eu tenho uma viagem, eu quero fazer uma viagem nas minhas férias. É daqui 2, 3 meses, 4 meses. Tá? Com antecedência. Manda com antecedência porque tem muito lugar que é cheio. Então você manda solicitação para vários lugares que você quer ir. Aí espera que eles vão te responder. Em 3, 4 dias eles te respondem. Então, só que tem lugar que é muito concorrido. Tá? Então. É isso. Dá para vocês programar nas suas viagens e tal. Aí você vem, você disponibiliza um pouco do horário, do seu horário que você tiver, para fazer algum tipo de trabalho que o lugar precisa, e depois você aproveita, certo? Dependendo do que você escolher, tem café da manhã, almoço e janta, que nem eu vi alguns que era em Ilha Grande. Eu acho que é em Ilha Grande. Tinha café da manhã, almoço e janta, pelo fato de ser na ilha. E tal, aí eles davam todas as refeições. Aí você pode usar lavanderias, é a mesma coisa, você pode usar tudo. Passeios, que nem aqui, eles me ofereceram um passeio para Ilha do Mel. E tal, que tem uma agência lá e tal, o nome da agência é Cavalo Marinho. Aí eu tô vendo ainda se eu vou para lá, é que o tempo hoje deu uma virada de novo. Mas é isso aí, basicamente é assim que funciona a WordPackers. Tá? Aconselho, vai lá. Dá uma olhada, não precisa nem pagar antes. Entra, vê como é que é e tal, vê qual os horários. Porque tem um que você pode trabalhar 5 horas todo dia e uma folga na semana. Tem uns que você trabalha 4 dias e folga 3, que nem eu tô aqui. Eu trabalho 4 dias e folgo 3. Segunda, terça e quarta, o hostel tá fechado, folgo 3. Quinta-feira, aí tem a lavação, né? Que é pra lavar tudo. Aí já é todo mundo mesmo, todos os packers, todo mundo que tá aqui. Já vem, já faz a limpeza, todo mundo junto e depois cada um na sua função. E basicamente é isso. Aconselho vocês, vai lá, dá uma olhada, se programa, se vocês quiserem viajar, fazer alguma coisa. Mantém alguns meses ainda para minha viagem, vai lá, se programa. Entra na plataforma, vê um local que vocês querem ir, quer ir para Bahia, quer ir para Minas. E não é só aqui no Brasil também, para fora do Brasil, quer se programar, você pode ficar hospedado em casa de alguém, sabe?
Ah, porque esqueci o nome. É como se fosse um Airbnb. Então, você se programa. Quero ir para a Europa? Vai lá, escolhe um lugar da Europa lá e entra aí. Manda solicitação e escreve no idioma que a pessoa quer. E bora, bora viver. E é isso aí. Bom, amanhã vai ter umas coisas para fazer aqui também. Vamos ver se a gente consegue fazer um rolê amanhã, se o tempo melhorar. E eu vou mantendo vocês informados. Beleza? Já agradecendo a galera que está se inscrevendo no canal aí. Obrigado, hein? Daqui a pouco estamos chegando aí, numa marca aí. Depois eu ponho para vocês qual que é. E valeu pela galera que mandou o Pix também. Recebi, hein? É aí, Mel. Valeu. Mandou 100zão lá. Pô, 100zão é 10 dias de rango, mano. 10 dias é 10 dias, hein? Quem come aí 10 conto por dia? Eu como 10 conto por dia. E 10 dá para 2 dias ainda, hein? Dependendo do lugar. Se for barato. Aqui no Paraná as coisas é meio caro, viu? Sei lá. Não sei se é. Pode ser que é por. Não é porque é beira de praia, não. Porque lá pra Curitiba também as coisas eram caras. Então, pelo Paraná aqui as coisas tá bem carinho. Mas é isso aí. Espero que eu tenha resumido. Qualquer dúvida, deixa lá na caixinha lá que eu vou estar respondendo. E é isso aí. Quem gostou, deixa um like, deixa um comentário, se inscreve no canal e bora! Vem com o pai, que o inimigo cai!